O girassol é uma das flores mais fascinantes da natureza. Além de lindo, ele é super medicinal e nutritivo. Suas sementes são comestíveis, ricas em vitamina E, minerais que ajudam na saúde do coração e fortalecem a imunidade. Dele se extrai o óleo de girassol, usado na cozinha, que substitui o óleo de soja. E você sabia que as pétalas e raízes podem virar chá? É muito utilizado na medicina popular contra febre e problemas respiratórios. E aí, sabia de tudo isso? Deixa nos comentários e segue o canal se gostou.